Já pensou em ter em casa uma horta que não precisa de terra para ser cultivada? A horta hidropônica, que utiliza apenas água e nutrientes, promete alimentos saudáveis e de uma maneira diferente. No Ambiente por Inteiro de hoje, nós vamos falar sobre este tipo de cultivo. Horta hidropônica é o serviço, é o trabalho na água, seria, porque ela só recebe os nutrientes através da água. Claro, dentro da caixa d'água tem os nutrientes, que são milimetricamente pesados e para que elas nasçam bonitas, com saudáveis, né? Bonitas. Se a gente colocar os nutrientes de uma forma errada, acaba dando alguma interferência. Então, a gente tem que ser muito severo na divisão aí, na preparação dos nutrientes. Ela é mais higiênica, não utilizamos agrotóxico. Quando a gente necessita de algum remedinho, né? A gente tem o biológico que você passa, ajuda a matar o probleminha que tem e consome, pode ser consumida no dia seguinte. No começo, a nossa horta, nós tivemos uma assessoria muito grande do Felipe. Felipe é nosso primo, ele é agrônomo. E após essa assessoria, que ele ficou um tempo com a gente, agora a gente já anda com as próprias pernas. A gente tem no WhatsApp, a gente tem a comunidade aí das hidroponias. Então, qualquer diferença, qualquer probleminha que a gente tenha, a gente consulta o outro e ajuda um ao outro. Temos também as hortas parceiras, que nos ajuda, que é muito importante, porque nós não damos conta de fazer todo o processo, porque a nossa horta se tornou pequena, porque a demanda é muito grande. E o que pode ser plantado em uma horta hidropônica? Manjericão, a gente tem os chazinhos, a hortelã, a menta, que também é produzida, mas assim, com o que mais sai, alface crespa, a rúcula. Hoje quase que a rúcula está saindo mais que a alface crespa. Quase metade da horta nossa é de rúcula. E alface mimosa japonesa, alface brunella, que é uma alface nova. Assim, muitas pessoas ainda não conhecem. Quando conhecem, gostam. Gostam bastante. É uma alface que ela vai bastante nos lanches, nas hamburguerias, eles utilizam bastante. Temos também o espinafre, a chicória, que é a escarola. Nós temos a salsa cebolinha, o manjericão já tinha falado. Nós temos almeirão, alface roxa. Bom, é uma variedade muito grande de hortaliças que a gente pode ter dentro da horta. Caixas são utilizadas para armazenar água com os minerais que nutrem as plantas. Dentro das caixas nós temos 1.000 litros de água, onde é colocado milimetricamente o que necessita. Tem uma tabela, existe uma tabela, e dentro da água é colocado ferro, cálcio, potássio. Na verdade é tudo que na terra tem, que a gente tem que colocar na água. A bomba funciona, ela toca em cada bancada, e a bancada, como é inclinada, ela desce a água em todas as raízes, e todas as raízes recebem a água, o nutriente. Isso funciona de 15 em 15 minutos. 15 minutos funciona, 15 para.
O dia que está muito friozinho, assim, geladinho, distancia um pouquinho, meia em meia hora, e trabalha 15. Quando está muito quente, às vezes a gente tem que acelerar um pouquinho. Então depende da necessidade deles, né? Das hortaliças. Nós temos uma chavinha ali, você abre ou fecha. Quando ela está vazia, você pode fechar, aí não vai cair água nenhuma. Você pode controlar a força da água. Aí a bomba manda a água desce, passa em todos os canos. As raízes ficam molhadas, né? Ela absorve, na verdade, o que ela precisa. E o mais importante, o que cai é voltado, é retornado tudo para a caixa d'água. O cultivo da horta hidropônica é feito de forma diferente da horta convencional. Vem numa bandeja, a gente compra essa bandeja pronta. E nessa bandeja a gente vai colocar no berçário. Do berçário é passado direto para a bancada. Nós temos que ter um copinho e esse copo é vazado para que a raiz receba os nutrientes, receba água para que ela possa crescer. É onde começa tudo, né? Nós compramos, nós não temos um espaço bastante esterilizado para poder produzir as mudas. Então, nós compramos as bandejas e essas bandejas, elas são ó, muito pequenininhas, ou a gente utiliza o berçário, que é como vocês estão vendo aqui, né? O berçário, essa daqui, ela é um pouquinho maior que esta, que já faz alguns dias, né? Então, a gente utiliza o berçário para ela poder crescer um tanto que ela não escorregue na bancada, porque a bancada das hortaliças, elas são um pouco maiores, mais altas e maiores. Então, quando a gente não tem espaço no berçário, a gente faz isso. A gente vem até a bancada, utiliza o copinho vazado para que o nutriente, para que a mudinha receba o nutriente. Aí a gente coloca dessa forma, na bancada, e ela vai crescer dessa forma, um tantinho, aí nós tiramos o copinho para ela poder crescer sem o copinho. Já posso tirar o copinho. Então, aqui ela já se mantém em pé sozinha e não vai escorregar. Essa aqui a gente está colocando, você está vendo? Colocando para poder ficar na bancada definitiva e crescer. E depois esse pequenininho aqui dá esse tanto grande aqui, ó, que é a coisa mais linda. Então precisa ir acompanhando sempre para saber se já pode tirar do copinho. É uma criancinha, é um bebê que a gente tem. Não pode largar um minuto. Alice, explica pra gente agora, depois do cultivo, as hortaliças, né, elas são colocadas em uma cesta para serem vendidas. E o pessoal costuma achar que o preço dessas verduras são mais elevados, é isso? No começo foi bem isso. Sabe, o povo que não conhecia, eles tinham meio receio de entrar achando que fosse muito mais caro, né? Mas como você vê, você vai utilizar a verdura nossa, ou seja, hidropônica, você vai usar 100% dela. Você não vai perder praticamente nada. Às vezes, uma alface é maior que a outra. Essa é a crespa, essa é a brunella. A brunella é menorzinha, você está vendo? Então, um hortelã. Hortelã, ó, você vai usar 100% do pacotinho. O Ambiente por Inteiro de 2018 e também o último que eu apresento. Se você quiser conferir esse ou outros programas da TV Unimep, acesse as nossas redes sociais ou o nosso site tvunimep.com.br. Tchau!